O Marreco Futsal faria sua estreia na próxima sexta-feira pela Liga, nesta temporada, contra o estreante na competição Flores da Cunha Futsal, do Rio Grande do Sul. Como a equipe gaúcha não pagou os valores da taxa de inscrição nesta segunda-feira, a Liga Nacional de Futsal anunciou que a equipe não cumpriu com o regulamento e não respeitou o prazo para o pagamento do valor. Por isso, está excluída da competição. Além do Flores da Cunha, o Floripa Futsal também está fora da liga neste ano, pelo mesmo motivo. E uma alteração no regulamento está sendo cogitada. Com a viagem para o Rio Grande do Sul programada para esta quarta-feira, o técnico do Marreco, Fabinho Gomes, comentou a alteração. Infelizmente, tivemos essa notícia da desistência dessas duas equipes. Acho que é ruim, né, para a competição. Porém, temos que acatar e esperar agora a nossa estreia, que será somente no dia 14 de abril, dentro de casa, contra a Intel, né? Enquanto isso, vamos aí focar o Campeonato Paranaense, nossa estreia na próxima terça-feira em Umuarama. Agora é fazer dois jogos pelo Paranaense, né? Esquecer um pouquinho a liga. Infelizmente aconteceu essas situações aí que é desagradável para todos, né? Nós estávamos com uma programação já feita essa semana para viajar e estrear na Liga Nacional. Infelizmente aconteceu isso, agora é tocar a bola para frente e pensar no Paranaense. Com a saída das duas equipes, a organização da Liga Nacional agora estuda uma alteração no regulamento, já que sobraram 17 equipes para brigar por 16 vagas para a segunda fase.